gato. Com um lindo salto leve e seguro, o gato passa do chão ao muro. Logo mudando de opinião, passa de novo do muro ao chão. E pisa e passa cuidadoso, de mansinho. Pega e corre silencioso atrás de um pobre passarinho. E logo para, como assombrado. Depois dispara, pula de lado. E quando à noite vem a fadiga, toma seu banho passando a língua pela barriga. Vinícius de Moraes.